Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included. Na nossa base do verão está chegando e vamos botar hoje essa sala do vapor aqui nos trilhos, né? Exatamente nos trilhos, né? Porque eles estão construindo aqui a parte dos trilhos. Mas deixa eu já começar aqui, já colocar as pontes que eu ia ter colocado no episódio passado, acabei esquecendo. Uma aqui. Vou começar a dar um direcionamento aqui, né? Essa água aqui. Aqui, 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 aqui. Aí minha ideia era o quê? Cinco para cada por enquanto, né? Então é uma, duas, três, quatro, cinco. Então essa daqui vai encaixar aqui. E essa daqui sai daqui. Certo? E aqui a mesma coisa. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí sobra um, dois. Ih, faltou uma ponte. Assim. E aí sobra esses dois. Aí esses dois eu vou dividir em mais três turbinas. Pra ficar cinco também. E aí eu divido o que sai dessa. Pera aí. Um, dois, três, quatro, cinco. Certo? Desconecta aqui. Beleza. E aqui eu vou dividir o retorno pra cá. É, mas eu quero fazer assim, ó. Um vem pra cá e o outro vem pra cá. Então vai ter duas quedas d'água. Tá certo aqui a distância? Tá certo. E aí vai dividir aquelas outras três nesses dois aqui, ó. Um, dois. Então vai pingar aqui uma quantidade, né? Relativamente grande aí de água vai ser pingada. O que é que tá pitando? É esse aqui, ó. Pronto. Aí eu acho que se eu construir agora aqui o bloco de aço, acho que provavelmente. Esse chumbo vai ser jogado pro lado, né? Não tem como ele ir para cima, nem para cá, nem para cá, então ele vai pro lado do vácuo. Vamos ver. Desistiu de construir. Muito obrigado pela ajuda. Alguém vai construir ali. Enquanto isso, vamos lá. Eu perdi aqui o meu airlock aqui, né? Desse lado, então eu vou colocar um bloco aqui, senão a água vai ficar infinitamente fazendo um loop aqui, ó. Então tem que colocar aqui. E aí as turbinas já começaram a demonstrar fraqueza. Esses dois aqui eu preciso trocar para de aço pelo menos agora. Pelo menos agora. Pior que desmontar esses dois aqui. Trocar para aço só por enquanto. Mas que depois isso aqui tudo vai ser resfriado, né? Essa área aqui toda vai ser resfriada depois. Aqui por enquanto só tá assim. Porque, na verdade, vamos começar já a desmontar tudo isso aqui, ó. Destruir estruturas. Isso aqui tudo já pode sair. Petróleo também, também, também. Tudo isso aqui pode sair já. Inclusive, talvez a refinaria, né? Não, a refinaria vamos deixar mais um tempinho. Vou desconstruir essa área aqui. Aí, beleza. Estão construindo os trilhos transportadores. Deixa eu ver. Aí, boa. Aí, onde foi parar ali o chumbo. Então, agora eu recriei aqui de novo, né? O que vai pressurizar esse material para cima de volta aqui pro nosso esquema. Mas eu preciso finalizar essa área aqui logo, né? Este aqui vai ser responsável por pegar. Que material? Mineral bruto. Rocha ígnea. Subi um. Né? E esse aqui da ponta, a mesma coisa. Né? O rocha ígnea vai dar um belo de um rolê aqui dentro. E aí a área de cima ali fica para os trilhos. E a área de baixo eu consigo talvez fazer algumas logísticas na área de baixo também. E aí por enquanto eu vou armazenando essa rocha ígnea aqui até depois a gente decidir o que vai ser feito com ela. Vamos lá, vamos continuar o projeto aqui. Então eu preciso de mais três turbinas ainda. Duas. Se cabe três aqui, tem que caber, né? Uma. Duas. Três. Perfeito. Aqui eu preciso manter o mesmo esquema, né? E para manter o mesmo esquema, eu tenho que puxar por aqui, ó. Opa! Por aqui. Eu vou ter que pôr uma ponte aqui e desconectar esse cara aqui, ó. Assim, tranquilão. Dessa forma, e o restante das pontes aqui, porque vai passar o cano de resfriamento. Pior que eu. Bom, não ia também dar pra passar por aqui o cano de resfriamento, porque aqui seria muito quente, né, pra ele. Então, não tem problema não fazer a curvinha por cima. Aqui, esses caras aqui tudo sai. E aí o cano desce aqui. Muita coisa pra construir. E pouco duplicante, né? Vamos ver se entra mais um. Vamos lá. Sete de agricultura e um pacifista. Não tem problema ser pacifista. Temos aí o olho estrelado, né?
que na atual conjuntura não faz diferença nenhuma mais. Não, eu quero aqueles duplicantes com os status tudo bugado. Eu quero um duplicante diferenciado. Vamos lá, continuando aqui o projeto. Tá, vou entrar por aqui, tá. A água vai vir por aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vai vir pra cá e vai pingar. Então aqui eu vou ter uma sequência de turbina pingando, outra sequência de turbina pingando. Certinho. E o total de turbinas foram 5, 10, 15. Pior que eu preciso passar ainda aqui, ó, o resfriamento, mas esse resfriador aquático aqui não vai dar conta. Vai ter que ser um resfriador aquático só para essas turbinas. Que o cano de resfriamento dele vai pegar esse caminho aqui, ó. Cano radiador. De alumínio, é claro, né? Melhor material que eu tenho no momento para ser radiador. É a melhor condução térmica que eu tenho. Ele vai vir por aqui. Pior que aqui eu não consigo. Saudade das pontes duplas, hein? Não, pior a cagada que eu tô fazendo. Agora que eu percebi aqui, ó. Coloquei uma ponte aqui. Não existe isso aqui não, Marcelo. Tá maluco? A ponte tá conduzindo a temperatura de dentro da sala do vapor lá pra fora. Pior que eu vou ter que ajustar isso aqui rapidão. É, pera aí, vamos mudar aqui esse esquema aqui. Eu preciso passar esses canos aqui. Essa ponte aqui era pra estar aqui, ó. Nesse ponto, ó. Deixa eu soltar a pausa aqui. E aqui. E aqui. Aí, isso aqui, beleza. Suponhamos que é dessa forma. Certo? Aí eu preciso que esse cara aqui, ele tem que passar aqui direto, ó. Só que eu posso colocar as pontes aqui em cima. Aí eu vou pôr uma ponte aqui. Eu tava puxando a temperatura do vapor lá o tempo todo. Aí uma ponte vai aqui e a outra vai aqui, certo? Que vai passar o radiador nessa parte aqui. E aí o que vai passar das turbinas. Ixi, eu vou ter que fazer um carambolê aqui, hein? Vai ter que ser aqui, ó. Aqui e aqui. Olha aí, que zona. Basicamente é isso. Pode dar subir 10 aqui nessa construção aqui. E aí eu ajeito já aqui tudo como deve ser. Eles vão alcançar, né? Construir essa ponte aqui, né? Vão alcançar. Essa aqui já foi construída. Aí vai ser um Pierce aqui. Vai embora. E aí um Pierce aqui. Mesma coisa aqui. Um Pierce aqui. E um Pierce aqui. E aqui é a mesma coisa. Um aqui e um aqui. Um aqui e um aqui. Aí esse cano radiador, ele vai continuar o serviço dele. Preciso isolar esse cara aqui logo, né? Vamos terminar logo essa construção aqui, ó. Vou já isolar esse cara aqui que. Tô com medo dele me dar trabalho. Bastante água aqui acumulada, beleza. Eu tô vendo que a temperatura aqui não parava de subir. Eu tinha colocado a ponte atravessando aqui, ó. Aê, Marcelo, muito bom. Quanto falta pra erupção? 3,2. E esse aqui, como é que tá? Perfeito, ó. Coisa linda. Coisa linda de papai. Deixa eu até bater uma foto dele aqui. Eu não preciso usar a blueprint, né? Eu posso bater uma foto dele aqui e colocar no outro vulcão aqui. Só que aqui eu vou meter uma sub um pouco mais baixa. Aqui, aí sub 4. Porque aqui eles só vão vir quando não tiver outra coisa para fazer. Tem que tomar cuidado para eles não fazer caquinha aqui, né? Mas acho que não vai rolar, não, porque vai demorar para eles virem aqui. Tem muita coisa na frente para ser construída. Aí, mano, constrói esse bloco aí que eu preciso isolar essa área. Beleza? Eu preciso limpar aqui dentro. Putz, não precisa não. Fecha aqui. E aí, continua no plano. Esse cano vem por. Ixi, acabou meu alumínio? Como assim? Pô, tava cheio de alumínio até agora. E traz esse cano só até aqui, na verdade. É, esse cano aqui eu vou ter que mudar de lugar. Esse aqui, ó. Estranho. Parece que entrou uma bolha de água. Ah, entrou porque esse sistema aqui tá sempre puxando. Sempre puxando água. Eu vou ter que tirar umas garrafinhas de água aqui do sistema. Entrou mais água poluída no sistema lá na hora que eu. Eu desconectei os canos. Vou dar um insert aqui, ó. Subi 10. Tem que tirar umas garrafas para ajustar o fluxo aqui. Tá vendo? Tá dando umas paradas aqui, ó. Isso aqui é meu resfriamento. Falando nisso, ó, como é que tá o resfriamento da base atualmente. Aí, ó. Show. As turbinas estão querendo trabalhar. Só não tem para onde levar ainda a energia. E aí, quando essas turbinas estiverem ativas e devidamente resfriadas, aí. Eu posso diminuir a porcentagem dessa bateria aqui para 10% aqui. Eu posso deixar ela, porque essas turbinas vão estar sempre trabalhando. Então elas sempre vão estar fornecendo energia para o sistema. Eu não posso automatizar essas turbinas, tá? Quer dizer, na verdade eu posso, mas é besteira eu automatizar elas. Não faz sentido nenhum.
Digo automatizar de colocar elas no circuito da bateria, né? No circuito de automação da bateria. Aqui tá devidamente configurado para 180. Aqui também. Todos os trilhos desse lado foram construídos. Falta tirar essa área aqui. Mano, é muita coisa para fazer. Uma área muito grande de construção e muita coisa para ajustar. E agora falta o resfriador, então vamos continuar descendo aqui. Como é que tá a temperatura aqui agora? Tá 83 graus ainda. E esse transformador tá 75, vamos gastar mais um pouquinho de aço. Só mais uma quirelinha. Ih, cadê meu aço? Cadê meu aço? Tinha 2k de aço agora. 3k, na verdade. O que os duplicantes estão aprontando? O alumínio tem aqui, ó. 3 toneladas. Cadê o aço, mano? Eu vou construir alguma coisa de aço que não era pra ser de aço. Ó, tem aço lá, tem aço aqui. 400 kg de aço. E tá faltando... Falta cal. Putz, eu tirei daqui, né, a porcaria da ferramenta que tava fazendo cal. Ô, meu filho, você limpou demais já aí, pô. Você tá maluco? Quanto eu tirei de água do sistema? Apesar que ele vai repor automático aqui, né? Quando tiver, na verdade. Porque eu acho que aqui... Olha, você não vai entrar agora, hein? Ixi, falta 12 ciclos pra entrar em dormir. Preciso começar a puxar as outras águas, hein? Começar a puxar essa água aqui. Já filtrar ela pra ela entrar no meu sistema de volta. Olha o tanto de água que eu tenho aqui. Show. Aí, ó, muito bom. Temperatura 79 graus, que foi o que eu setei aqui, né? Só quando estiver acima disso, que esse resfriador aquático liga. Beleza, as turbinas já começaram a ligar desse lado aqui, né? Mas não é muito bom por enquanto, não, porque elas ainda vão sobreaquecer. Ai, cacete, cadê meu aço, mano? Eu fiz alguma coisa que eu não deveria ter feito de aço. Eu não sei o que é. Os canos eu sei que eu fiz de alumínio. As turbinas eu fiz de ferro. Ah, essa construção aqui, né? É isso mesmo. Eu provisionei, né, o material. Por isso que tava da agora, voltou ali, ó. Depois eu construo lá. Lá não é importante, por enquanto. Eu preciso aqui de um resfriador aquático. Que eu vou pegar essa área aqui pra ele. Quanto antes eu fizer, melhor. Vou colocar ele... Pode ser aqui no canto? Melhor não, né? Melhor quanto mais eu colocar ele aqui pro meio aqui, melhor, ó. O problema é que eu vou ter que mexer de novo aqui com a parte do encanamento. Mas tudo bem. O importante é que ele é de aço e ele tem que estar aqui em algum lugar nessa parte de dentro. Aí ele já vai... entrar junto com o sensor térmico de cano. Quanto falta pro vulcão entrar em erupção? 1.5. E aqui a gente vai fazer todo o processo agora. Cano adiabático. Ele vai vir por aqui. Vai entrar aqui. Vai dar a volta por aqui. Aqui ele vai sair com uma ponte. E vai interligar aqui. E eu vou ter que dar a saída pra lá agora. Eu vou precisar de mais duas pontes aqui. Ó. Uma descendo e uma subindo. Uma ponte descendo. E uma subindo. Se puder adiantar essas pontes... ficaria muito agradecido. E aí daqui ele vem em linha reta pra... Esses canos não existem. Esses canos aqui já era pra ter tirado há muito tempo. Constrói a ponte aí, obrigado. Aí deixa eu já fazer aqui pra não dar ruim, né? Aí, você sai pra lá. Você vai pra cima. Preciso que alguém construa outra ponte. Enquanto não constrói, deixa eu já colocar a ponte aqui. E eu vou precisar de água poluída nesse sistema. O que eu posso fazer? É que eu posso interligar esses dois sistemas? Não sei se seria uma má ideia não, porque já que a água está sendo reposta aqui, quando tem, o tempo inteiro por esse cara aqui, ele vai romper já já, eu vou arriscar. Vou arriscar, porque a água poluída já está passando ali. Vou intercalar eles. Aí, como eu falei, esse cano aqui eu tenho que trocar, né, de posição. Então ele... vai passar a ser aqui assim. E aí eu dou um clears aqui e aqui. Pode acelerar essa construção aqui, senão eu vou ficar sem água no meu sistema. E aqui o retorno dele é para retorno. Na verdade, isso aqui é a parte principal, né? Aí, boa, já fez aqui. Agora eu dou um clears aqui e outro aqui. Conecto isso aqui. É muita coisa para ser feito. Faltou automação. Que liga aqui. E nós já essas turbinas vão começar a zicar e puxar
uma ponte para cá. Vocês vão entender. Essa ponte aqui é a que vai abastecer o sistema assim que ele estiver disponível. Uma ponte aqui, né? É, pode ser. Será que eu posso pôr ela ao contrário também sem problema? Posso pôr ela aqui, ó. Que aí a preferência vai ser dela. E agora vamos botar esse duplicante para trabalhar construindo todos esses canos. Subir 10. Bora. Botar isso aqui para funcionar. Já tá funcionando, na verdade, né? Essa energia já tá indo toda pra minha bateria aqui, ó. E eu quero pegar essa erupção aqui, ó. 0,5, será que dá tempo? Faltava alguns trilhos aqui para ser construído, por isso que ainda não começou a pirulitar aqui o material. Aqui ainda falta mais alguns armazenadores. Aí, começou a sair já um trilho já. Pode abastecer ele ali, pô. Ele é sub 1. Ele não pode ser 1, ele tem que ser 2 no mínimo. Aí. E esse aqui também não pode ser 1, tem que ser 2 no mínimo, né? Ele tem que ter a prioridade mais alta do que o do armazenador. Aí, pô. Aê, agora sim. A dança dos pacotes. E eu preciso de energia para esse resfriador aquático. Que não pode ser daqui. E nem daqui, porque esse aqui é o da base principal. Eu vou ter que... É por isso que eu tava mexendo nos transformadores, tá? Eu vou puxar já aqui, ó. Eu acho que por enquanto dá pra usar essa aqui, né? É, dá pra usar essa aqui só pra eu iniciar o sistema. Fez uma bagunça, sem problema. Já era o esperado com tudo isso de sub 10. Liga aqui. E põe aqui. Preciso desse cara funcionando. Pronto, falei, mano. Pode botar esse duplicante pra trabalhar, pô. Muita folga. E ainda falta cano ainda pra eles construírem. Vamos ver se a água já começou a trocar de lugar. Ainda não. Eu vou tirar a água do sistema de resfriamento da base pro sistema de resfriamento de turbinas. É, já, inclusive já começou já. É só eles construírem esses canos aqui e esses aqui de cima. Eu vou ter, será? Alumínio suficiente? Interrogação. 3 toneladas aqui. Vamos botar aqui para ver. Se tem algum provisionado. Alumínio. Vai ter sim. Sobra 500 quilos. Sobra 525 quilos, pra falar a verdade. E esse vulcãozinho tá como? Tá lindo, hein? O negócio aqui tá bonito. Tá sobrando, tá sobrando. 73 prioridade máxima. É muito grande a área, mano. Muito grande. Ó, as turbinas já começaram a pipocar já. E é por causa de temperatura. E esse cara aqui, eu vou setar ele pra menos 5. Ó, os pacotes já estão pirulitando já e já estão vindo pra cá, ó, pro vácuo, ó. Ou seja, já tem pacotes que tá abaixo da temperatura de 180, que foi o que eu setei. Eu não posso colocar muito mais abaixo disso, porque senão eu perco temperatura, né, para as turbinas. Né, as turbinas têm que ficar ali entre 180 e 200 graus, né, para a gente ter uma boa eficiência de produção energética. Não, também não adianta nada a gente ficar trabalhando com as turbinas a 130 graus, aí não, quase não produz energia. Opa, já funcionou aqui, ó. Perdemos o processo aqui, mas tá tudo funcionando, ó. Aparentemente. O bloco aqui, ó, subindo a temperatura, o bloco de magma, que é o magma tá dentro dele. Isso é muito bom. Esse aqui não pode estar tá aumentando nem diminuindo a temperatura. Pode ver que ele tá travado, esses dois. Sufocando não, pô. Sufocando é sacanagem. Vem pra cá, meu filho. Sufocando por quê? Ô, mandei isso aí pro outro lado. Tá maluco? Troca de traje aí. Aí realmente ficou difícil defender, né? Porque eu botei os caras pra fazer infinitas tarefas, eles não trocaram nem de traje. Deixa eu ver se tá entrando água aqui. Papum. Ah, aqui, ó. Falta aqui esses canos aqui, enquanto não construir. Ah, conexão aqui. E o outro lado, que eles já estão construindo agora, os últimos canos, ó. E aí essa água vai começar a passar ali em cima e resfriar essa área superior. E aí vocês estão liberados para ir fazer suas tarefas, pelo menos por enquanto. Ó, aqui tá funcionando. A rocha ígnea já tá pirulitando aqui no sistema. Tomou um pequeno dano aqui. Mas por quê? Porque a gente ainda não está resfriando da maneira como deveria. Mas vai, já já. Né, vamos construir placas de condução térmica aqui dentro, né? Para que esta área aqui, a temperatura circule de maneira uniforme. Isso aqui pode tirar. Isso aqui também pode tirar. Tá vendo? Aos pouquinhos vai arrumando. Isso aqui também pode tirar.
A água já deve estar passando. Aí, ó. É isso que eu quero. Tá vendo? Eu tô trocando a água de um sistema para outro. Aí essa água que tá entrando aqui, quando faltar água no sistema que vai começar a faltar agora, ela vai começar a faltar agora porque ela tá no sistema de baixo, ela já vai começar a ser reposta por aqui, ó. Pimba. Olha lá, ó. É isso mesmo. Ai, fiz a ponte ao contrário. Adianta, né? 7 mil horas e ainda inverte a ponte. Alguém vem aqui desconstruir, pô. Obrigado. 7 mil horas de gameplay e ainda inverte as pontes. Deixa eu começar a ir abrindo essa parte aqui também. O negócio não é bagunçado assim, não. Tá, só faltou passar o encanamento do retorno das turbinas de lá. Que é esse aqui. Olha que coisa linda. Tome ponte. Aê, pode circular. Ixi, Maria, a água chegou a 83 graus. Olha lá, as turbinas agora sobem a eficiência, ó. Vai começar a subir a eficiência de todas que estão disponíveis. Por que que essa aqui parou? Ah, o cano dela tá errado. Não é isso aqui não, Marcelo. É, na verdade, é isso. É, fiz ao contrário a ponte. O problema é que se ela tiver passando pra cá, eu vou ter que trocar esse cano aqui, ó. Passar ele pra cá. Desconecta aqui. Aí, pronto. Next, senão ela vai passar por cima do outro e não vai continuar o processo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco turbinas. Beleza. Aê, boa. Vamos ver como é que tá minha bateria agora. Ó a demora que a bateria tem agora pra descer. Ó como ela demora agora pra descer. E aí eu vou diminuir esse rate aqui agora. Vou baixar isso aqui pra... Em 10% liga de novo. E eu vou colocar aqui pra... 20% já desliga os geradores a hidrogênio. Olha lá, tá vendo? Porque quanto mais energia eu tô produzindo lá embaixo, mais demora pra bateria encher. Deixa eu ver se chegou um duplicante bom aqui. Ui, rapaz, 13 de agricultura. Mas não escava. Normalmente esses aí se mata, né? Esses que não escava se mata. 8 de ciência. A Mari. É, não. Bom, a água tá chegando a 100 aqui. E tá saindo do outro lado a 86. 70 e pouco. Saindo do outro lado a 91. É, acho que vai precisar de outro resfriador aquático, né? Era meio que esperado. Eu não fiz as contas de deletar calor aqui, mas também é que o vapor. Eu não esperava que o vapor ia subir tanto a temperatura com essa erupção, não. Mas pro próximo a gente já vai ter que estar preparado, né? 15 ciclos, aí já vai ter que estar tudo pronto aqui. Não posso fazer mais um resfriador aquático. Posso não. Eu devo, né? Poder é diferente. Eu devo fazer outro resfriador aquático. Eu vou trocar esse sistema aqui, ó. Que é o seguinte. Vou copiar aqui, tirar uma foto dessa área aqui. Até aqui, vai. E aí eu vou colar aqui, a diferença eu não coloco. Que seria aqui, aí vai dar um resfriador certinho, um transformador certinho. Seria aqui, ó. É isso aqui mesmo. E aí esse aqui não vai ter, ó. E aqui eu tiro aqui, pode desmontar. Eu vou dar uma desciquinha pra eles aqui. Desmonta aqui. Desmonta aqui. E aqui. Calma, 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 que vai dar certo. Acelera esse processo aqui pra mim, por gentileza. Se eu tivesse colocado essa porta um quadradinho pro lado, o cabo de alta tensão passava exatamente dentro da área do vácuo. Eu ainda posso fazer, pra falar a verdade, mas eu teria que quebrar aqui, né? Ou puxar essas portas um bloco pra frente. E aí dá certinho aqui, ó. Acho que eu vou fazer isso. Tem espaço, né? Pra puxar um bloco pra frente. E do outro lado eu vou fazer a mesma coisa pra ficar legal. Vou desconstruir aqui. Eu vou puxar essa porta pra cá, ó. Fica bem mais bacana, certo? Aí essa porta aqui pode ligar aqui. Essa porta aqui pode desmontar agora. Ah, legal. Construiu a porta antes de fazer o cabo. Parabéns, Marcelo. Mais um dia normal no Oxy Not Included. Deixa eu só puxar aqui primeiro. A outra porta vai ser aqui. Então já vou dar aqui para ela a direção. Subir 10 aqui. E aí a porta vai ficar aqui a partir de agora. Mudar aqui o esquema. Ai, meu Deus, é muito bom isso, né? Não poder construir o cabo dentro da onde... E aí a porta vai aqui. E essa área aqui eu deixo ela no vácuo. Bom, até aqui o resfriador aquático tá dando conta. Eu acho, peraí. Acho que deu ruim aqui nos canos. Acho que eu vacilei aqui em alguma... Opa, peraí. Não faz... Ah, é porque o cano... A água aqui já tá com 10 quilos. Aí não tá deixando passar. Peraí, vamos deixar passar primeiro.
para as outras turbinas funcionarem também. Ah, a ponte tá invertida, mano. Eu achei que tava travando. Mas nem trava, né? Assim, tô maluco. Ele vai um de cada vez. Pode construir a porta de volta. Pior que se eu botar no vácuo aqui, como é que eu vou fazer para construir o... Como é que eu vou fazer para colocar o bloco? É, eles vão começar a quebrar aqui por temperatura, porque a temperatura ainda tá muito alta aqui. Mas ela tende a abaixar, né? Porque o que esquentava ela aqui, eu já parei de fazer. Né? Que era o vapor aqui da área aqui de produção aqui. Aí, boa. Vamos pôr a ponte agora da maneira correta, que é para cima. O respirador aquático travou lá em cima. Mano, eu tô com uma raiva desse... Como é que é o nome aqui? Desse geyser de enxofre. Uma hora eu volto nele. Deixa ele aí por enquanto. Deixa ele fazendo o serviço sujo dele. Ó, a água tá resfriando tão bem que a água tá ficando líquida aqui dentro do vapor, ó. De tão bem que tá indo o processo aqui de resfriamento da parte onde vai produzir o magma, né? O magma não, a rocha ígnea. Então aqui já tá tudo funcionando como deveria, como mandou o figurino. Tá vendo que tem essa... Tá descompensada a temperatura. Aqui em cima tá 180 e aqui embaixo tá 100 graus. É aí que vai entrar as placas de condução térmica pra igualar esses valores, né? De preferência de alumínio, mas... A gente vai chegar uma hora que vai ter tanto alumínio que não vai ter com o que gastar. Mas eu preciso começar a igualar essa temperatura. Então vamos começar a puxar. Tem placa aqui? Tem já. Então a gente pode ir pulando de dois em dois blocos. Para transferir essa temperatura. Uma aqui. Uma aqui. Uma aqui. Deu bem em cima do... Odeio quando isso acontece. Uma aqui. E uma aqui. Aí do outro lado a mesma coisa. Aqui. Aqui. Aí conforme for tendo alumínio, eles vão fazendo isso aqui. Vai alumínio para bexiga. Mas aí já começa a fazer esse igualamento de temperatura. Tá vendo? Já tá quase limpa essa área aqui para... Né, fazer minhas produções na parte inferior aqui, ó. Dos dois lados, ó lá, tem bastante espaço para poder trabalhar aqui. E aí esses caras aqui, eles vão continuar tomando dano enquanto eu não fizer o próximo resfriador aquático, né? Tá subindo a temperatura muito braba ainda. Ele não consegue dar conta. Aqui. Sensor de cano. Sensor térmico de cano. Automação. E... Cano, né? E os canos. Sobe aqui e desce aqui. Passa por aqui, aqui vai a ponte. Ele vem pra... Opa! É, tá certo, ele vem daqui e entra aqui, ó, nesse cano. Depois eu só passo o pliers, onde tem que ser passado. No caso, eu já posso passar agora, né? Que é aqui. Vai fazer o trabalho aqui. Aí aqui também. Certo? Agora a água daquelas turbinas tá vindo, beleza. Ok, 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 certo. E eu preciso puxar as linhas energéticas aqui pra dentro. Essa aqui já está sendo usada para o resfriador aquático para toda essa área aqui, beleza. Aí a outra vai ser essa aqui, ó. Eu vou trocar esses caras aqui, calma aí. Esse aqui deixa ligado para esse e esse aqui eu ligo neste, né? E aí eu só passo um pliers aqui. Vou trocar esses dois aqui antes que eu esqueça. Eu vou ter aço? Não vou ter aço. Putz, espera aí. Cadê? Aqui, ó. Por favor. Alguém faça as honras aqui de pegar esse material preciosíssimo que virou agora no jogo, né? Deixa eu abrir aqui. Quantos jornais já foram entregues aqui de diários, na verdade, né? 0 de 25. Oh, tô bem. Desmonta aqui e vem pegar aqui também, ó. Pra eu fazer de amálgama de ouro, pô. Vai até 125 graus essa porcaria. É um negócio que os caras não mudaram até hoje no jogo, né? Como é que pode isso? Os caras não mudaram ainda, mano. Esse esquema da resistência ao calor dos elementos. Não consigo entender, mano. É um negócio que já era pra ter sido mudado. Faz anos que já era pra ter sido mudado isso no jogo. Os caras não mudam. Aí eu posso ir trocando esses aqui pra amálgama de ouro também. Ó, ainda tá rodando aqui, ó. A rocha ígnea, a temperatura... Da rocha ígnea aqui dentro, ó. Tá vendo? Tá 939 graus. Daquela hora que entrou em erupção, ó. Então, é 15 ciclos, ó. Já faz 3 ciclos que entrou em erupção. E ainda tem 3 toneladas aqui. E aqui tem mais 3 toneladas também a 682 graus. Ou seja, né? É muita energia pra gente brincar. Então, só baixar a temperatura das turbinas.
Beleza. Isso aqui não existe. Copia as configurações daqui para cá. Ele tá avisando que tá pegando numa outra linha, né? Por isso que ele tá. Tira aqui. Pronto. Certinho. É isso mesmo. Só falta um cano. Falta um caninho só. A água, como foi embora aqui? Esse aqui tava cheio, tá? Pra quem não lembra, esse aqui tava cheinho. Deixa eu ver como é que tá a minha produção aqui de água, aqui de oxigênio e. Tá boa. Tem água nos canos aqui, beleza. Quanto falta pra esse cara aqui parar? Ele está dormente, ele volta em 33. Vou ter que começar a puxar daqui de baixo, ó. Preciso começar a ir puxar essas águas aqui, ó. Porque eu produzo muito. Na verdade, eu produzo tudo, né? Eu não produzo muito, eu produzo tudo que eu tenho de material. Deixa eu tirar mais. Dispensar aqui. Eu coloquei o Mauro para dormir direto. Ele tá dormindo? Ele está dormindo. Aqui, ó. Eles só não estão levando. Já tem 25 aqui, ó. E mais 19 aqui. Lembrando, tá, que é um status infinito, tá, esse bônus aí. Ele dá mais 5 para diversas habilidades. É que eles não estão levando para cá. Eu trouxe oxigênio? Eu trouxe oxigênio. Só faltou aumentar a prioridade mesmo de entrega. É, aqui, ó. Deixa eu colocar 9, não precisa nem ser sub-10, não. Coloco 9 aqui, ó. O Carlos já tá vindo trazer. Ele vai trazer provavelmente já tudo de uma vez para ser analisado. E provavelmente a gente já vê já a conclusão do. Dessa. Como é que é mesmo? Traço de história, né? Traço. Acho que é traço de história, não lembro mais já. A gente vê ainda nesse episódio ainda, antes de finalizar ele. Né? Pra quem não viu. Olha lá, tá trazendo. Entregou todos de uma vez os 25. Olha lá, vai subir. Subiu, subiu, subiu. Carregou tudo. Ligou. Pronto. Atingir a cota inicial de análise de conteúdo de sons desencadeou uma onda de atividade eletromagnética que parece estar melhorando o desempenho dos duplicantes em todos os lugares. Se meus duplicantes puderem manter essa estrutura abastecida com diários dos sonhos, talvez continuemos a receber esse benefício. O pequeno compartimento lateral também se abriu, revelando um objeto desconhecido. Uma recordação, talvez. É um aviãozinho, né? Desbloquear modo de aptidão máxima. Né? O que que é esse modo de aptidão máxima para quem não lembra? Quando eu mostrei lá, eu acho que não tinha ainda liberado essa descrição dele, né? Mas agora os duplicantes eles possuem esse aqui, ó. Aptidão máxima, tá? Que dá para eles o quê? Menos 25% de estresse enquanto a máquina estiver funcionando, mais 5 de atlético, mais 5 de força, mais 5 de ciência, pilotagem e maquinaria. Né? É um ótimo bônus, tá? É um bônus que não pode ser ignorado, não. E o Mauro, ele vai ficar produzindo esses bônus aí pra gente, né? Provavelmente alguém depois vai dormir lá do lado dele pra ajudar ele a produzir, que eu não sei se vai ser o suficiente pra todo mundo, porque, tá vendo? Tá analisando sonhos, tem 1.489 de 25. Eu não lembro quanto dura cada um, não. Mas gasta oxigênio, né? Olha lá, tá vendo? Gasta oxigênio. Qual que é o rate? Acho que é 500 gramas por segundo mesmo. 500 gramas por segundo. Olha lá, os diários vão sendo consumidos e isso me dá esse bônus na coluna inteira de diminuição de estresse e melhoria de trabalho para todos os duplicantes, né? Vai dar um belo boost aí na base. Beleza, galera? Finalizar esse episódio por aqui. Agora que já estão os dois funcionando, tá faltando energia, porque isso aqui não está ligado em nada, Marcelo. Muito bom, olha lá. Olha aqui, ó, que eu aprontei aqui, ó. Ah, Marcelo, desconecta isso aqui, rapaz. Deixa eu fazer a ligação aqui logo, antes que eu esqueça. Esse fio aqui, ele não tá fazendo nada. Então ele pode sair fora. Aqui dentro a gente pode utilizar. É, não pode utilizar nada, porque aqui eu vou ter que pôr uma ponte, ó. Não vai adiantar nada eu colocar no vácuo aqui. Nossa, ponte de cano eu tô colocando. Vou colocar uma ponte aqui. Certo? Aí eles vão compactuar aqui da mesma energia, só que eu tenho que passar esse cabo aqui, ó. Aí, isso aqui sai, isso aqui sai, isso aqui pode ficar aqui. Mas eu vou só diminuir a carga que tá aqui dentro, porque tem muita condutividade de fora para dentro. Então eu vou colocar dois blocos normais aqui, só para zerar o que tem aqui dentro. Ele tá dizendo que não tem o material de construir esse fio, mas também não precisa, porque já tá conectado. Constrói aqui, pô.
tirar fora. Vou desmontar aqui, gente. Depois eu vou trocar esses caras aqui. Tudo pra amálgama de ouro agora. Tem um duplicante dormindo com o vagalume aqui no quarto aqui. E eu acho que a Valentina, ela tem medo do escuro, não é? Então a gente vai colocar a Valentina aqui, ó. Ele já fica com o vagalume aí de presente pra ela. Aqui, Valentina, é sua cama. Bem na hora que acabou o sono dela. Pode desmontar aqui. E aqui, porque senão eu não consigo construir o bloco que conduz a eletricidade, né? Não consigo fazer essa ponte aqui, ó. Aqui. E aqui. E a gente continua puxando os fios de alta tensão na onde devem estar. Aqui. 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 E aqui. Porque não tá acontecendo nada aqui, né? Eu construí e não finalizei a parte do... dessa forma. Pronto, agora sim, galera. Com isso a gente finaliza. É pra ligar o outro... Como é que é o nome? Tá vendo? Porque não tá dando conta. Um resfriador aquático só não tem como, pô. É muita turbina, tá maluco? A não ser que fosse... super resfriante, né? Acho que se fosse super resfriante, daria sim. Acho que daria. Super resfriante, acho que daria sim. Eu preciso aumentar aqui de novo, né? Porque eu abaixei e não tá dando conta, ó. Preciso primeiro acertar lá, depois eu... aqui, colocar assim, ó, pra nunca faltar energia. Isso aí, melhorou. Depois que tiver tudo funcionando essas turbinas aqui, eu posso setar lá de volta. Vamos ver, passando energia. Ok, tem um desligado ainda. Porque ele não está ligado... ué. O que eu fiz aqui? Bom, fiz errado, né? Então, vamos colocar aqui os outros dois. Aqui e aqui. E vamos dar energia pra eles que tem um resfriador aquático desligado. É, eu posso fazer aqui, ó. Ah, desliguei aqui também, ó. Ó o vacilo. Pronto, conecta aqui. E tá ótimo pra quem é. Sub 10, constrói tudo isso aqui. Tá finalizado. Pronto, agora sim. Eita, os episódios de One são difíceis de finalizar, viu? Beleza, galera. Finalizar esse episódio por aqui. Olha lá, as turbinas aqui já estão funcionando. A gente se vê no próximo episódio. E aí eu quero pegar no próximo episódio esse vulcão aqui fazendo o trabalho dele. Pra gente ver isso aqui realmente funcionando. Né? Porque ainda não deu pra ver direito. Eu perdi quando aconteceu. Mas no próximo episódio a gente vai ver isso aqui acontecer. Né? O segundo traço de história aí concluído. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Aí, agora sim, ligou os dois resfriadores.